a gente sonhar. Eu vejo GSS na frente, com todo foco aqui no presente, com inovação, estabilidade, paixão. Eu sou porque nós somos GSS é união. Eu não vou desistir, essa é nossa grande missão. Nosso cliente cantar e atender, e vamos divertir. Eu sou profissional, o futuro, respeito e dedicação em conjunto para alcançar tudo que a gente sonhar. Na frente, com tanto foco aqui, presente, com inovação, estabilidade e paixão. Eu sou porque nós somos GSS União. Eu não vou desistir. Essa é nossa grande missão. Nosso cliente encantar e aprender. Vamos viver.